Então a gente vai ler Mateus 20, 25 ou 27. Jesus aber rief sie her und sprach: Ihr wisst, dass die Regenten der Nationen über dieselben herrschen und die großen Gewalt über sie üben. Über sie üben. Und euch soll es nicht also sein, sondern wer irgend unter euch groß werden will, soll euer Diener sein. Und wer irgend unter euch der Erste sein will, soll euer Knecht sein. Jesus, porém, chamou-os eles para si e disse: Vocês sabem que os regentes das nações sobre eles mesmos senhoriam, né, ou regram, e os grandes senhores sobre eles ficam sobre eles, né? Ou seja, são senhores sobre eles. Mas debaixo de vocês, deve isso não também ser. Ou seja, não deve ser assim com vocês. Porque qualquer um que debaixo de vocês querer ser o maior, quem quiser ser o maior, deve aos vocês ser servo. E qualquer um que queira ser o primeiro deve servir os outros, ser servo dos outros, né? Necht é escravo, servo.